Senhoras e senhores, a partir de agora, do 1,74m, 64,3kg, de Porto Grande, Amapá, Brasil, da equipe Lions News, da direita do Estado de Chamo, Matheus Moraes dos Santos Leão. Do lado vermelho, ele é de Oiapoque, Amapá, Brasil, do CD, Demétrio de Emília, 19 anos de idade. Ele, 1,69m de altura, 66kg, Chamo, Elinaldo Nunes Inácio Piranga. Chamo, a nossa Queijo Galo, Dandá, para anunciar o primeiro round. Atletas Centro. Combate! Matheus Moraes dos Santos, o Leão!